Fala galera, tudo beleza? Hoje estou aqui para jogar o game Unravel para vocês. Estão vendo ali embaixo que tá trial, porque eu tô testando 10 horas aí que a EA dá para teste, pra gente testar o jogo. Eu não comprei ele, tô na pindaíba danada, então não sei se eu vou trazer um detonado dele. Eu queria muito trazer, mas não sei. Se alguém quiser me dar de presente aí, agradeço. Deixa eu dar uma olhada aqui antes. Back, tá, vamos voltar aqui. Vamos lá, começar aqui. Eu vou jogar o que der pra jogar, certo? Tenho 10 horas pra jogar, então vamos ver até onde eu vou conseguir chegar nessas 10 horas aí. Beleza, pessoal, começamos o game Unravel, certo? E já pra começar aqui, fazer uma crítica aqui, muita gente tava falando, muita gente não, vinha um pessoal falando que isso aqui era uma cópia de Little Big Planet. Bom, eu discordo, tudo bem que o boneco é de lã, né? Igual o Little Big Planet, mas olha o cenário. O cenário do Little Big Planet é todo de lã. Esse aqui já é um negócio mais... só o boneco é de lã, o resto do cenário é mais realista. Então eu não concordo, só a referência, só que a boneca é de lança mesmo, mas falar que isso aqui é uma cópia de Little Big Planet, eu discordo totalmente, cara. Já abri isso aqui um monte de negócio aqui. Misericórdia, não tô entendendo nada disso aqui. Vamos fechar esse livro. Bom, por enquanto. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Eita, calma aí, bicho. Por enquanto ele só pula. Não, aquele. Como é que eu fiz isso aqui? Tá. Que ele gruda, beleza. É, isso daqui vai ter uns puzzles bem tenso, hein? Ele tem que pular ali, vamos lá. Sobe aí, meu filho. Deixa ele puxar a teia de volta, que é tipo Homem-Aranha. Não sei se vocês repararam. Eu não sei, mas... por que fizeram esse bichinho vermelho com chifre, hein? Bem estranho, né? Poderia ter feito de outra cor, sem esse chifrinho, né? Tem alguma referência aí também, né? Estranho, né? Bem estranho, mas vamos lá. Eu não ligo muito pra essas coisas, não. Mas... o que é estranho é... uma foto de família... cara, vou falar pra você, hein? O jogo tá com as cores muito bonitas. Que foda pra caralho, velho. Tem uma brabuleta aqui, dá pra pegar a brabuleta? Ah não, bora. Que da hora, mano. Ah, ele vai dar uns nó aqui, ó. Por que ele dá esses nó aqui? Ah, ele puxa. Ué, por que ele faz isso, será? Olha que ele vai... se eu apertar aqui... estranho, ele faz uns movimentos aqui. Tá bom, se você puxar assim, mas não chega. RT. RT. Push. Ué. Eita.
É, ele acaba, o novelo de lã dele acaba, você tem que descobrir onde tá os outros lugares aí. Tem esses novelos de lã pra ele continuar andando, hein? Interessante. É o quê? Bom, deveria ter uma legenda, né? Não tem, mas... Ah, peraí, doido. Aqui tem uma coisa errada aqui. Tem uma garra ali, calma aí. Ah, vou trazer pra cá, pô. Rapaz, tô entendendo isso aqui não. Ah, tem uns puzzles que é foda, hein, bicho. Olds B. Ah, Olds B. Rapaz, fodeu. Ah, ele sobe de volta. Puta que pariu, eu não sabia. Se eu cair aqui, eu me lasco. Se eu pular, eu alcanço lá. Então, vou trazer um pouquinho mais pra cá. Não me lasco porque eu consigo escalar de volta. Meu, aqui eu só vim por cá. Olha aí. Caraca, que da hora, mano. Beleza. O jogo vai ensinando, ó. Tem um negócio ali, calma aí. Cara, que foda, hein? O jogo é muito bonito. Você é louco, Deus. O que o senhor fez? Ah, dá pra gente subir aqui, beleza. Eita, caiu, miséria. Pegamos o novelo. Ah, pra que tem isso aqui? Vamos ver. Ah, entendi. Olha que foda, mano. Por que que eu fiz isso aqui? Não sei. Tem que fazer uma parada com esse negócio aqui, vamos ver. Rapaz. Olha lá, hein. Segurar pra baixo. Muito foda, cara. Sinceramente. Não, amarra o negócio aí, boneco, velho. Arregaça. Old. Tá, não entendi agora. Vamos lá. Vamos tentar fazer o que tem que fazer aqui. Aperta o X, amarra. Sobe. Aperta o X, amarra. E agora? Olha aí, hein? Caraca, que foda, mano. O jogo deve ter uns puzzles do caramba, hein? Isso aqui é como se fosse uns continue, né? Jump. Ai, eu vou pular pra baixo. Que da hora. Bora. Eita, morreu? Como é que o boneco de lã morre?
Ah, segura LT pra gente descer na moralzinha, senão o bicho morre. Eita, nós, bicho, quase que eu fui. Vou amarrar aqui. Ixi. Ele morre afogado. Vai não arriscar, né? Vou esperar encher aí, eu acho que. Cara, a água tá muito foda, hein? Eita! Ele morre, cara. Ah, eu consigo mexer as maçãs. Caraca, que bacana, hein? Vamos lá, eu acho que. Bom, não sei, vamos ver aqui. Vamos amarrar a parada aqui. Por que tem que mexer essa maçã aqui? Não tô entendendo. Vou levar essas maçãs pra lá. Não era pra subir, na verdade, aqui. Empurrar elas. Acho que um jeito de atravessar aquele negócio com enche de água é pulando sobre as maçãs. Vamos tentar puxar uma maçã aqui. Vai, rapaz, e agora? Isso, meu filho, isso, isso. Isso não. É, não é? Não é coisa fácil não, hein? Ele vai prender a maçã, mas não prende a maçã, né? Ah, olha aqui, tem um negócio aqui, ó. Não tinha visto esse negócio, hein? Esse vai cair outro. Eu vacilei que eu puxei as maçãs pra lá. Calma aí, deixa eu fazer esse nó aqui. Então é o seguinte, vamos puxar elas pra trás de novo. É, tem uns puzzles aqui, ó. No começo eu tô apanhando, imagina mais pra frente. É questão de pensar, viu? Pensar bem aqui. Beleza, agora a gente vem fazer uma marra aqui, ó. Agora a gente vai pegar as maçãs. Porra, logo tudo de uma vez. Eita, caralho. Eita, cara, começou os vizinhos a ouvir música, hein? Fodeu, hein? Eu não sei o que, ué? O que tem que fazer aqui?
Restart. Não, restart não. Vamos continuar aqui. Não sei que diabo é aquilo ali, mas vambora. Olha o passarinho ali, mano. Que foda, hein. Bom, eu queria continuar gravando, mas os vizinhos começaram a ouvir música. Não sei se vai dar retorno aqui. Mas vamos ver aqui até onde vamos chegar aqui. Que aí nós encerramos essa parte aqui. Eita, cara, e agora? Não é pra onde? Não pula aqui. Por baixo? Cara, não consegui chegar ali não, hein? Tem que fazer esse nó aqui, senão não consigo chegar lá. Agora entendi porque tem aquela alavanca ali, mas alguma coisa acontece. Ah, aqui tem uma novela de lã aqui, ó. Aqui, ó. Entendi que fita foi aquela ali, calma aí. E aí? Só pra gente ir por cima aqui. Não, bicho. Cai não, bicho. Queria ir por cima. Vamos ver aqui. Derrubamos as folhas de espinho. Pegamos uma parada aqui. Não sei o que foi, não. Mas o caminho é lá por cima mesmo. Vamos voltar aqui. Vamos subir. Alguém precisa voltar tudo, né? Só puxar a cordinha aqui, ó. Beleza. Vamos ver o que é isso aqui. Deixa eu andar de bicicleta, é? Isso mesmo que eu tô vendo. Esse negócio aqui, deve usar pra alguma coisa aqui. Cara, sensacional o jogo, hein? Jogo de gênio mesmo isso aqui, velho. Tem que pular aqui por cima, eu acho, agora. Olha que negócio louco. Olha que da hora, mano. Sensacional o jogo. Ai, cara, caiu. Cara, e agora? Fazer um nó aqui. Não, sobe aí, coisa. É, não sobe não, é? Ih, caralho, se não sobe, fodeu. Como é que eu vou fazer aqui agora? Acho que eu já sei. Ué, não sobe, caramba. E agora? Aqui tem algum esquema ali. Calma aí, vamos. Dá um nó aqui. Sobe aí, meu filho. Eita, já deu um chute no negócio aqui. Ah, olha aí, ó. Tem que balançar, que merda, hein? Não, bom, eu não consegui fazer o que tem que ser feito ali, não. Vamos lá, vamos tentar subir aqui. Caralho, tem um negócio ali, hein. Pera lá, doido. Tem alguma coisa errada aqui. Vou tentar dar uma balangada aqui. Eita, deu certo.
Cara, que sensacional esse jogo, mano. Puta que pariu. E a vontade que eu tenho de jogar ele agora? Calma aí, bicho. Eita, puta que pariu. Começou tudo de novo. Meu Deus, aí lascou, hein. Como eu já sei agora o que tem que fazer, beleza. Agora vai ser mais rápido. Tá balangado aqui. Tá nóis, velho. Balançou pra caralho agora. Tem alguma coisa aqui em cima, vamos dar uma olhada. Nada. Só pra gente andar mesmo. Eita, não. Ah, é isso aqui mesmo. A gente vai descer aqui na moralzinha, pegar esse negócio aqui. Sobe. Rapaz, o rolê que teve que dar pra passar por essa parte aqui. Uma balangada. Beleza, hein? Deu trabalho ali, mas conseguimos. É, tem uns novilos de lã que tá escondido, cara. Mais pra frente o jogo vai complicar. Cara, me impressiona como é que pode nos jogos 2D assim ser mais... Sei lá. Às vezes dá um pau em muitos jogos grandes aí, como o Ori mesmo, que ganhou vários prêmios. Cara, o Ori é sensacional também. Eu acho. Deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Não sei o que tem que fazer aqui, hein. Não, droga. Prende o negócio aí, doido. Não, doido. Desprende aqui, vai. Eita. Você pega esse cubo B. Traz pra cá. Não sei se a gente tem que trazer esse negócio pra cá, mas por via das dúvidas. Eita, o porco espinho lá passando. Que foda, mano. Vamos levando esse negócio aqui, vamos levando. Provavelmente vai usar ele em algum lugar aqui. Acho que é agora, né? Deixa eu usar ele. Ou não, né? Acho que eu já sei, hein? Acho que eu já sei o que o diabo tem que fazer aqui. Deixar ele na ponta da gangorra. Pra gente pular. Ah, agora nem se mexeu. Beleza, hein? É isso mesmo. Por que tem esse negócio ali agora, hein?
amarrando tudo aqui, doido. Não dá pra subir aqui. Ué, doido, não tô entendendo, hein. Puxando essa corda aqui, vamos puxar. Subir ali, vamos ver. Ué, doido. Tá na balançada aqui, acho que tem que ir em cima do pneu ali, hein. Bom, consegui, né? Não sei se era isso, mas deu certo. Rapaz, coisa vou fazer aqui esse negócio, vamos ver aqui, vamos puxar essa bichinha aqui. Não parece nada, só puxar. Então não, esse negócio não quer subir não, hein? Escala, doido. Aê! Negócio aqui de baixo, o que é isso aqui? Rapaz, tem um negócio pra colar aqui, hein? Vamos ver aqui. Já sei o que tem que fazer. Levar esse bloco ali. Do outro lado, ué. Deixa aqui, deixa o bichinho aqui. Eita! Merda, calma, deixa eu ver o que tem aqui embaixo antes. Beleza, vamos lá buscar um negócio. Não, não. Esqueça que é com o B que pega, que segura o negócio aqui, rapaz. Cara, sensacional, hein? Vale muito a pena comprar o jogo, hein? Quem quiser aí, tava pensando em comprar, eu aconselho. Gosto muito desse estilo de jogo, assim. Opa, tem um negócio secreto pra ir pegando aqui. Vixe, Mari. Nossa, que foda, hein? Que foda. Sensacional o jogo, hein? Tem um problema, não sei se dá pra gravar nesse modo de teste aqui. Não sei se... O que aconteceu? Olha, finalizou a fase, parece, hein? Que bacana. Desbloqueou até a conquista. Missing Pence. Beleza, hein? Bacana. Vamos dar uma olhada nesse livro aqui. Olha lá. Cara, o jogo é muito bem feito, hein? Parabéns pra Electronic Arts. Olha, é muito foda mesmo. Então vou encerrar essa parte por aqui. Como a gente já passou, depois eu venho
com outra parte. Eu vou colocar essa parte como a primeira parte do detonado desse jogo. Se eu comprar futuramente, eu trago o resto, certo? Tendo algumas horinhas, com certeza vou trazer mais outra parte, mas por enquanto tô na pindaíba danada, não sei quanto tempo vai demorar pra trazer esse jogo, certo? Então é isso, espero que tenham gostado aí. Se gostou, se inscreva no canal. Até a próxima e fui!